Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.
Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando. Vou olhar para minha mão e vou perceber que estou sonhando.